Improvisado. No ar, pela Rádio FMG Educativa. Junto e Mixado, o programa que transmite cultura DJ, música e informação. Vamos aí a nossa sequência com o som de 1985 do músico, multi-instrumentista e compositor Paulo do Castelo Duro, quer dizer, Castelo Difícil. É brincadeira, né? Paul Redcastle. E a música Sound Teaser. Sound Teaser pra você, 1985. Paul Redcastle finalizando o nosso primeiro bloco dançante, mixagens aqui no Mais Puro Vinil, tudo ao vivaço, né? A primeira virada da primeira para a segunda música ali, ainda tivemos um pulinho no momento ali da nossa virada, mas isso é para você sacar que tá tudo ao vivaço aqui. Paulo do Castelo de Pia. Essa aí é a nova, essa, viu? É a nova. Junto e mixado, cultura DJ, música e informação. Mixagens DJ Gimmicks. A todos que me desejaram boas-vindas, um bom retorno, obrigado pelo carinho de sempre, meus queridos, e fiquem ligados no nosso WhatsApp, sempre pode mandar mensagem, SMS, ligação, no 992181636, e não deixe de curtir a gente nas redes sociais, Facebook, Twitter e Instagram, tudo.com/juntomixado. Muito obrigado, Carol! Valeu, apresentação, seleção musical, mixagens, fã de Clever DJ, DJ Gimmicks, as redes sociais, noticiário musical com Carol Machado. Fiquem agora com a programação da Rádio FMG Educativa. Viva a música, vivo junto e mixado também. Domingo que vem, 7 da noite, estamos aqui. Valeu, até mais. Valeu.